pessoas simples, trabalhadoras, que buscam o seu sustento através de pequenas produções, tanto no rural quanto no urbano. Vocês não sabem o que é a poeira na beira da estrada. É até uma questão de saúde, né? É uma questão de saúde. Porque tu não pode abrir a casa, tu tem pessoas de idade que a gente tem aqui fora, que mora na beira da estrada, né? E as pessoas têm problema de respiração. Inverno e verão é igual. Primavera é igual. Outono é igual. Porque isso aqui é uma fábrica de poeira. Nasci em uma linha de 11, quarta-feira. Aí, quarta-feira tinha 11, eu contava. Tinha aqui na cidade, eu arrumava os papéis, o negócio, eu fazia no mercado. Aí contava, vinha da Campina, esperava 11 e ia à cidade, de tarde voltava. Por má condição de estrada, parou. A gente faz de conta que não aconteceu nem a promessa mais, porque foram tantas que chegaram ao ponto de passar até máquinas aqui, junto com políticos. São Cepé, Santa Maria tem asfalto, São Pedro, Santa Maria tem asfalto, Santa Cruz, Santa Maria tem asfalto, Itaá, Santa Maria tem asfalto. Todos os outros entradas de Santa Maria são asfaltadas, menos a RS-516, São Martinho, Santa Maria. Essa estrada é o que é? Primeira que teve para cruzar, tempo das mulas ainda. Eram os escravos, né, puxando as mulas e uns padres junto. Eram os padres vestidos, assim, uns vestidão preto. E aqui tem uma picadinha aqui que saía lá na Ferreira, que era a passagem deles, que eles vinham de São Martinho, vinham de Santo Ângelo. Era a passagem deles. Aqui eles tiveram um reduto acampado uns mês por aí, hein, e fizeram essa salgadeira. Nossa salgadeira era contado pelos antigos que era do jesuíta, onde salgava carne. É uma laje grande de pedra assim, que tinha campanal. E conseguia ela passar aí a salmoura. Naquele tempo ninguém tinha luz. Luz aqui faz 18 anos que nós temos luz. E aqui era uma passagem muito também dos paulistas, que iam buscar mula, Pelotas, Rio Grande. Naquela época compravam na fronteira e levavam de a pé daqui para São Paulo. Mas essas tropas que passavam por aqui, elas iam para a Feira de Sorocaba. E nessa estrada, ela era a estrada mais conhecida do interior do Rio Grande do Sul. Ele vai fazendo o caminho inverso, né? Do caminho dos tropeiros que levavam gado para vender do sul para Sorocaba. Esse monge seria um italiano, né? Que teria vindo para o Brasil e andou por várias partes do Brasil até chegar aqui na região de Santa Maria. O João Maria de Agostini passa a viver nessa região, entre aqui o Cerro do Campestre e o Botucaraí, no ano de 1846. Quando ele sai definitivamente daqui, ele quer que as pessoas cultuem. Óbvio, vão até as águas, procurem se banhar com aquelas águas, né? Mas que as pessoas cultuem a Santo Antão e não a ele, monge João Maria. Por isso que aqui no Campestre, ele deixou essas instruções. E é uma das três cartas que eu consegui encontrar na minha pesquisa.
que são instruções por escrito que ele deixava para as pessoas darem sequência à festa, à romaria, à procissão, né? Quando iniciou essa procissão em 1848, a cidade tinha uma população de... A vila de Santa Maria, a cidadezinha de Santa Maria, não era emancipada ainda, foi emancipada em 1858. Em 48 ela tinha uma média de 8 mil habitantes e aqui contabilizavam-se mais de 5 mil peregrinos. Em Santa Maria, o Agostini instituiu, João Maria de Agostini, deixou essa carta em 1848, 1849, destinada aos moradores do campestre. Só que rapidamente a igreja que existia aqui, o pároco, ele não reconheceu esse documento. Então, quem é que passou a administrar a festa de Santo Antão logo que o monge João Maria Agostini saiu? São os próprios festeiros, os grandes proprietários de Santa Maria. Com o apoio do pároco, eles também tomaram conta da festa de Santo Antão, porque era a maior festa da região, aqui arrecadava mais dinheiro. Então, em 1853, rapidamente a festa passou para o controle da igreja, dos festeiros, a elite santamariense, e deixou os populares daqui de fora da festa. E aqui o padre Caetano Pagliuca, que foi o que construiu a catedral, que construiu a Igreja das Dores, vinha rezar aqui, né? Então, realmente ele tem uma importância histórica muito grande. Eu acho que o que move, o que moveu ele, o que continua, né, movendo pessoas são ideais, elas têm uma forma particular de pensar e de viver, acreditar naquilo, né? Porque um cara vinha fazer uma capela aqui em cima, num morro de acesso tão difícil como a gente testemunhou agora subindo, né? E trazer tanta gente atrás dele. Né? Então isso aí eu acho que é aquela energia de uma crença, sabe? De uma crença, acreditar e ficar marcado na história. 1848, até hoje nós estamos aqui gravando sobre ele. Então ele continua existindo, a crença dele continua viva. Ele era uma figura difícil de explicar, eu diria assim, quase que um sujeito excepcional para o tempo dele, né? Uma figura bastante singular, muito corajoso, óbvio. Obviamente, para ter cruzado o Brasil inteiro, as três Américas, né, no século XIX, nas condições que muito difíceis, né? Durante 31 anos ele viveu aqui no continente americano, né, e foi morrer assim com 68 anos, com uma idade bastante avançada para a época, né, pensando a expectativa de vida na época era 45, então ele viveu muito tempo assim, né, sozinho, mendicante, peregrino, ermitão. Contar uma história de uma madrinha minha que morreu, uma tia cardinal minha morreu com 104 anos. Então esse padre monge ele parava lá. Nunca subiu lá? Já? Ele parava lá. Ele morava lá em cima da capela, sozinho, né? E as vizinhanças aqui iam levar alguma coisa para ele, né, para comer. E tem uma vez que ia, assim, contam, né? Eu não via. E aí, duas senhoras com uma galinha no braço para levar para ele. Aí, isso que um dia ia numa mulher levar uma oferta para ele levar uma galinha. Tinha uma mulher que levava comida para ele lá em cima do cerro, né? Um dia ela pegou uma galinha e levou para ele matar lá em cima e assar. E ela levando duas galinhas. E uma galinha escapou. Ela deixou escapar a galinha, né? Quando ele ia levando a galinha sujou a roupa dela. E ela foi dizer, a galinha do diabo. Ô galinha do diabo. Ô galinha do diabo, não posso te pegar aí. Chegaram lá, ele foi e disse assim, não, minha filha, galinha eu não aceito. Porque galinha é do diabo. Pegou, chegou lá e entregou pro monge Agostinho. Ele disse, não, não quero essa galinha, tu deu pro diabo lá embaixo. Essa aqui tu já deu antes. A galinha não é minha, só já deu a galinha do caminho. Pesado, né? Pesado. Acho que foi uma realidade.
pessoal vinha de carreta, de carroça, ficava, acampava ali no campestre, ali na igreja, na capela. Ficava uma semana, duas semanas ali acampado, o pessoal vinha com toda a família. Eu era guria nova, morava na Caturrita. Aí vinha carroças, puxada a cavalo, um toldo em cima, carretas, puxada a boi, tudo com tolda. Desde o dia 1º do ano tinha movimento nessa rua aí. Tudo vinha para a festa de Santo Antão. Porque o santo descia dia 8 de janeiro e do dia 8 de janeiro começava a festa, terminava dia 17 de janeiro, terminava a festa. Né? Era sempre tinha gente, vinha da Argentina, vinha de tudo que era lugar, de carreta naquela época, de cavalo, vinha tudo. Gente. Por exemplo, aqui em São Martinho tinha uma senhora, não lembro mais o nome dela, dava churrasco. Tinha uma fazendeira de São Martinho, chamava-se Lígia Correia. Ela trazia o gado e botava nas mangueiras, pedia, deixava o vizinho, todo dia carneava a vaca para dar a carne dada. Dada, sabe o que é dada? Hoje não, se eu não tenho isso, eu não como carne. Aquela igreja enchia. Eu lembro quando era criança pequena, nós sentava nas escadas lá na frente do altar, né? Porque não tinha lugar, né? Agora não, agora não é mais novena, são tridos, são 3 dias. E às vezes sobra espaço, né, dentro da igreja, né. Hoje já são as pessoas de mais idade, né. Já aí vem os filhos dessas pessoas, né. Vem os netos dessas pessoas. Acabo tendo aquela devoção do vô, né, da avó, do tio, da tia, do pai, da mãe. Mas a festa se mantém ainda, tá. Mantendo uma festa boa e grande no distrito. Em janeiro, pode ir para os jornais, antes da festa, já os jornais já estão noticiando a festa de Santo Antão, e no dia a frequência, no dia da festa mesmo, a frequência é bastante grande. Glória a Deus, Trindade, que primeiro nos amou. Deus, comunidade, quem Jesus se revelou. Viver em conviver em comunhão. Glória, glória, aleluia, eis a nossa vocação. Glória, glória, aleluia, eis a assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair tentação, mas livrai-nos do mal.
Livrai-nos de tantos males. O bom é que ela preserva ainda muito do que existia inicialmente, que é o santo descer, né, do alto de sua ermida, é algo que o João Maria de Agostini deixou por escrito, ficar ali um tempo e depois retornar no ombro dos fiéis, né? Essa só não morre porque o povo não deixa morrer. Não é porque os órgãos se propõem a manter viva e a incentivar, né? É porque o povo mesmo é que assume. Então, acho que Santa Maria deve bastante ao Agostini e às pessoas que deram sequência às instruções do monge João Maria de Agostini. Sentiu-se a necessidade aqui na região de se criar esse distrito. E aí o pessoal se movimentou e foi criado o distrito. E nós pertencíamos à Boca do Monte. E Boca do Monte fica bem distante daqui, né? Então, talvez para ver se a gente conseguisse, né, mais apoio, mais, né, mais infraestrutura, mais estradas, assim. Hoje o distrito possui um posto de saúde que atende diariamente com médico e enfermeiros no local, né? Isso é muito importante que tem, né? Tem os agentes de saúde que fazem as visitas a todas as famílias dos distritos. Com bastante luta a gente consegue as coisas que tem aqui, o recurso é pouco. Nós temos em torno de 110 alunos. E a ideia é que a partir de 2017 eles fiquem todo dia na escola. Vai ser o diferencial dessa escola. Olha, a questão do presídio no Distrito de Santo Antão, no momento que você falou em criar o presídio ali, a comunidade ficou meio que assustada. Todo mundo se assombrou, disse que para um preso, vem para cá, vem para o mato, vem para cá. Mas, por enquanto, graças a Deus, nada aconteceu. Na frente do presídio tinha um antigo lixão, que era uma coisa que era muito feia no distrito. Era. E foi criado daí o novo lixão, né? O novo aterro sanitário. Quando era o lixão mesmo. O lixão era para o outro lado, né? Então, a lixão ali, quando um dia de hoje, tu fosse assar uma carne, tu não comia de mosca, varejento assim, era um enxame, né? Agora não, agora com o negócio do lixão tá calmo, alguma que outra, né? Em torno do lixão tem o corredor Santa Marta, que existem um grupo de catadores que moram ali. Então, passa a ter uma mescla de população de periferia junto com pequenos produtores. Thank you.
Nós temos no distrito, aqui na localidade do Divino, que fica dentro do distrito, uma pedra que o pessoal faz rapel. Tem o Morro das Antenas, que é logo do que entra no distrito aqui. Tem no distrito uma cachoeira, que fica na cabeceira da Água Negra. Nós escolhemos o distrito de Santo Antão pelas belezas naturais que tem aqui, que são próprias para o nosso esporte. Que tem bastante morro, mato nativo, tem penhascos, bastante, então é próprio para o nosso esporte, foi a principal escolha. E a comunidade de Santo Antão que acolheu nós bem aqui também para organizar os eventos. Né? Ainda existe pouca turismo rural nessa região. Acho que não existe preconceito, eu acho que falta conhecer mais a região e o distrito de Santo Antão. Ele não teve muita publicidade nos últimos anos e pouquíssimo investimento público também. Santa Maria não explora muito a parte turística, ela é bem precária essa parte turística de Santa Maria. A gente tem vários pontos turísticos aqui que não são bem explorados. Nessa área da cultura e do turismo, falta explorar muito essas coisas. Porque em outros países que eles valorizam a história, a tradição, a cultura própria, isso aí é um prato cheio. Isso é um prato cheio para trazer divisas, para trazer pessoas. Olha essas matas. Olha esse espaço que tem, se esse espaço fosse aproveitado como um produto cultural da cidade.